Agradecer aqui ao Bi Supermercados, Restaurante Gosto Caseiro, Bora Sertão e a Servan Barbearia. Quando tiver pronto aí, Tom, fica à vontade, viu? Pode soltar aí. Vamos lá, né? Então vamos lá. É música que você quer? O som do tambor que você quer? Vamos lá. Sorteador top. Vou sortear aqui. É uma oração também. É bom. Eita, Laia, laia. Vamos lá. Saí pra curtir um som, por isso é que eu tô aqui. Papai do céu é maravilhoso, cuida de todos nós. Saí pra curtir um som, não deu pra curtir só um. E junto com os meus irmãos, estou a Bangu. Laia, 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 laia. Vem na viagem. Nessa viagem que eu fico à vontade, com a minha bagagem eu vou. Tô junto com o tempo, eu sou positivo, não vai ter perigo. Na linha, tirando uma onda, sabendo chegar. Eu vou que vou, eu vou, eu. Quer saber onde o sol vai se pôr? Quer saber onde mora o amor? Fecha comigo, me faça um favor. Sente a energia do nosso calor. Sabe que a gente se enquadra e a nossa oração é o som do tambor. Fecha comigo, me faça um favor. Sente a energia do nosso calor. Sabe que a gente se enquadra e a nossa oração é o som do tambor. Laia, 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 laia. Uou! Eita, aí sim, hein? Peraí, deixa eu só fazer o sorteio aqui, viu? Que aí Vamos fazer o sorteio agora, professor? vou fazer agora Vamos lá, vamos lá.